Fala pessoal, sou o Sheik, vamos aqui para mais um vídeo de estudos no mini índice, no mini dólar. Se você não está inscrito, inscreva-se no, no canal para pegar esse material legal aí na playlist aí do, do YouTube. É necessário tá estar inscrito aí para conseguir assistir os vídeos principais. Tem uma playlist bem legal aí para vocês aí do rotina do trader. Tem uma playlist aí de conceitos e, e como a gente opera aí por, e dicas operacionais para iniciantes. Que vai ajudar você possivelmente pegar por exemplo aqui ó, com o gráfico limpinho sem esse monte de linha e tal você fazer uma venda aqui ó assumir tá você pegar aqui ó esse trade tranquilinho e ainda seguir sozinho sem fazer curso nenhum sem fazer nada você consegue fazer um tradezinho desse aqui ó tá qual que é o problema que a gente percebe aí no, nos iniciantes aí é, você vê muita coisa tem muito conceito tem muita ideia você não, não opera na segunda-feira porque falaram que é difícil, na terça-feira porque é difícil, na quarta-feira porque tem notícia, na quinta-feira porque tem dados, do não sei o quê, na sexta-feira porque é perigoso. Então, meu amigo, a hora que você vencer isso aí e parar de olhar uma coisa para operar outra, olhar isso, a opinião disso, daquilo tal, e começar a operar de fato, entender o seu stop, seu ganho, fazer um plano em cima disso aí, em cima da sua conta, não da conta dos outros, o resultado vai vir, tá? A gente deixa claro isso porque é, o day trade, independente da bolsa caindo, subindo, descendo, de lado, você vai com alguma estratégia, você vai ter resultado, tá? E vai conseguir fechar positivo. Basta você fazer o que? Seguir todas essas essas detalhes que a gente vai passando para vocês. É necessário sim mudar a mentalidade. É necessário. Tá? A mentalidade não é meu psicológico. Na verdade, a maioria não sabe nem o que está fazendo na frente do computador. tá Se tivesse sabendo o que estava fazendo na frente do computador, num dia fácil como esse, num dia fácil como esse, estava tendo resultados igual esse aqui. Ó. Tá? Fácil, só que isso aqui é na continha. Tá? Hoje é o dia que a gente bota dinheiro com força no, no, no bolso. Tá? Hoje é o dia que a gente bota muito dinheiro no bolso, tá dia que o mercado tá derramando dinheiro, tá legal. Tá é a demorou para ele dar o rompimento aqui. Ó, no dólar foi pouquinho, mas totalizou num dia quase 30 mil reais. Tá numa conta pequena, relativamente pequena. Tá então, aqui ó, dois mil reais mais os 26 mil. Tá pra forçar um pouquinho aí a, a, o pessoal que. Que dá muita dica para você, mas não mostra resultado nenhum dia. A gente faz isso aí para mostrar para vocês o que? Não é meu resultado. Isso aqui é replicável. Estou cansado de falar para vocês. Tudo isso é replicável, mas replicável com um gerenciamento específico para a sua conta. Se você tem uma conta muito pequena, vai crescendo ela gradativamente. Não queira pular etapas. Todo mundo que pula etapas volta para trás. E fica um eterno patinar. O day trade não é esse eterno patinar. Day trade é uma operação que você abre num dia e termina no outro. Esse eterno patinar é você operar sem critério nenhum. Isso não é day trade, isso não é nada. Inclusive, as ações, a galera que fala de ações e tal, cara, as ações todas caíram, todas voltaram. E aí, elas vão cair mais? E aí, como é que você vai fazer? Qual que é a estratégia? Você tem uma estratégia aí para se defender? Qual que é a sua estratégia? Tá? na hora de vender o curso para você o cara das ações a ah, ação barata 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 tem só uma ação top subindo e detalhe já chegou até no alvo e aí qual que é a sua qual que é a sua estratégia para driblar isso aí se caiu o cara falou foi oh, é, que o mercado desculpa de sempre então pessoal quando você estiver focado em fazer alguma coisa foca em ir para cima do seu resultado da sua conta esquece dos outros foco que falta em todo mundo aí é foco que falta em todo mundo é estratégia galera do rota que entrou no rota iniciante do zero aí que entrou no rota todos que vieram falar comigo já com resultado legal cara iniciante cara eu, eu sinceramente iniciante eu acho muito difícil o cara sair fazendo dinheiro assim tá igual igual, igual as pessoas mandaram para mim de resultado hoje é difícil Vocês só estão conseguindo fazer porque vocês ex ex executar estratégia simples assim. Vocês não fizeram nada além de executar a estratégia. Entrou, ganhou, estopou, entrou de novo, ganhou dinheiro, parou. Seguiu o plano. É difícil fazer isso. Mas tem que ir lá, estudar, assistir os vídeos, fazer tudo certinho. Parabéns aí, galera do Rota da Consistência treinamento que eu tô aberto aí. Parabéns aí, galera de texcalpa que fez grana, tá? Vou, vou pegar firme na nessa mentoria aí de São Paulo, aí com a galera agora, tá? Pra gente, cara, para seu... Mudança geral, tá? Porque o um mercado igual esse aqui, tá? a gente só tem que ter paciência e o que? Esperar. O mercado vai dar o dinheiro, o mercado é extremamente volátil. Qual que é o problema de todo mundo? Tá? Cura esse problema. O mercado veio, aí você vê tudo vermelho e você entra. Ele voltou um pouquinho sem stop. O mercado o tempo todo fez isso aqui, cara. O tempo todo ele caiu, voltou, olhando em ondas. Você vai ter que aprender a conviver com isso aí. Começa a aprender a entender o que, que você está fazendo, como acontece a coisa, que vai dar certo. A estratégia mais fácil do day trade, rompeu, entrou, rompeu, entrou. Olha ah, que dificuldade. Aceitando um stop ou um stop maior? Se você tivesse aceitado stop maior, ah, mas eu vou perder tudo isso? Então, seu foco é errado. Você está no foco no perder, não no ganhar. Na hora que você botar o foco no ganhar, você aceita essa perda e ganha isso aqui. Se você perder aqui, faz parte do seu plano. Pronto? O mercado é aleatório. Só que na aleatoriedade você tem que ter um plano para seguir. Senão você não consegue ganhar dinheiro. Tá? Presta atenção nisso aí. E, e vamos pra cima, pessoal. Vamos pra cima, vamos melhorar, vamos crescer. Galera que tá chegando agora. Tá? Galera que tá chegando no EAD, pega, assiste os últimos vídeos, cara, que já vai clarear bastante vocês em relação ao alinhamento, fazer dinheiro. Tá? Começa a fazer e parar. Muita gente que fez o dinheiro rapidinho aqui, ó. Fez o dinheiro e parou. Fez a grana e parou a gente pegou uma venda aqui tá fez uma comprinha aqui e depois já pegou um rompimento aqui ó tá? pegou esse rompimento legal aqui eu mostrei para a galera é, a gente fez a, a venda aqui ó uma venda aqui para seguir com o preço eu mostrei para o pessoal uma correção aqui com uma correção aqui ó com stop e depois ficando positivo tudo aqui sem fazer loucura numa conta pequena uma conta que dá para aguentar uma conta de R$ 2.500, entendeu? Dá para fazer? Dá. Dá para ganhar grana? Dá. Dá para você aprender a entender? Mesmo andando conta, mesmo indo leve, estopando, se você estopar logo, o cara que estopa, aprende a fazer a coisa, ele não anda negativo tudo isso aqui. O cara que aprende a estopar, aprende a, a gest... fazer a gestão da coisa, ele não fica é, fazendo besteira o tempo inteiro. Ah, mesmo que ele tiver com viés de alta ou viés de alguma coisa, ele toma stop, ele para o negócio. Tá? Agora, quem tiver indo certinho, seguindo a tendência aqui, ó, pegou a entradinha, pegou o alvo e ainda pegou essa porrada aqui, que é o treidão legal mesmo. Tá? E depois sim, pegou a volta, e depois pegou essa volta aqui também maravilhosa, e depois pegou o um rompimento. Quando eu falei para vocês que quando ele passasse daqui, aí que ele ia andar mesmo. É, parece até bobeira, né? Antes de, de acontecer a gente fala ó, depois que ele passar aí, aí, que ele vai andar mesmo, ó, Passou, testou, confirmou, cara. Depois daquele do ponto do rompimento, praticamente ele andou o dobro aqui para baixo, tá? O triplo, né, para poder é, analisar dessa forma. Mas depois que ele passou esse ponto, aqui ele andou o dobro, ó, o dobro do movimento. Eu falei que ele ia fazer isso, tá? Mas isso aqui é esperado por quê? Por causa da tendência, por causa dessa força por causa desse acúmulo tá aqui era aqui a previsão aqui ó testou testou rompeu foi se ele rompesse esse topo a gente fazia reversão não rompeu o topo olha olha do outro lado tá bom começa a observar essas coisas só que com o mercado rolando ali e aí quando ele tá rolando cara você não precisa pegar tudo outra coisa você não precisa pegar tudo no começo você não vai conseguir pegar tudo pega um pedacinho aceita perdê um pouquinho pega um pedacinho pelo menos Bota um pouquinho de dinheiro no bolso. Se você não conseguir entrar de se você entrar contrário, estopa logo. Terminou um candle, começou a romper ele, começa a estopa. Ah, mas e se voltar? Não interessa o se. Si. Pra gente aqui, pessoal, só interessa o que aconteceu, o fato. O se si nunca importa. Tá? O se si nunca vai importar pro trader. É o que aconteceu. você segurou, você entrou, você ganhou. Você ganhou, você fez dinheiro. Você não segurou, você não... não, não... Operacionalizou aquilo ali que você se propôs, você não vai ganhar dinheiro. Tá? Tem que entender isso aí desde o começo para não pra ter resultado. Tá? Tem que entender isso aí desde o início. Quando você começa a entender e tomar as decisões corretas, o resultado vem. Tá? O resultado vem e então tal. Eu mostro aí para vocês todos os dias uma forma de, de incentivo ao estudo de vocês. Tá? É legal, cara. E assim, detalhe: teve stop. Detalhe hoje aqui, ó. Fiz 29.131 na continha. Tá? Com stop de 4 mil reais. Ah, existe stop? Existe, cara. Tem stop. Tem hora que a gente tem que estopar. Tem hora que pelo tamanho que a gente entra, alguma coisa do tipo. Tem que stopar. E detalhe, não foi uma hora para outra. Eu precisei fazer 16 operações para fazer tudo isso aqui. Tá? Por quê? Porque eu fiquei brincando com o preço aqui, ó, fazendo mil reais, mil reais, mil reais. Até que eu tava com 20, 25 mil, 20. 26 mil, não sei aí eu comecei a fazer um dinheirinho aqui, aí fiquei fazendo os scalpzinhos e fazer uma grana aqui. Tomei stop de 4 mil tá? e aí me posicionei para ganhar esse dinheiro. É decisão pessoal. É decisão. Tá nas mãos de vocês aí mudar. E quanto antes mudar, melhor. Para amanhã aqui no mini índice, o que, que a gente tem? Aqui já passou. Quem pegou, pegou. Aí agora é só amanhã. aí tá? todo dia a gente mudando vai conseguir se melhorando tá para amanhã é o seguinte se ele continuar rompendo esse ponto aqui abaixo estou vindo com ele aquele segura aqui vem buscar um essa região novamente posso continuar aqui novamente ele trabalhar mais ou menos nessa nessa situação aqui né mais ou menos da situação né se ele voltar a romper aqui eu posso voltar a trabalhar aqui nesse fundo tá para buscar uma alta aqui novamente posso fazer isso aqui ou rompeu tô continuando com ele forte para baixo tá porque porque ele ainda tem ele tem a possibilidade de queda legal aqui ainda tá tô com essa possibilidade inclusive cai mais tá? tem essa possibilidade não descarta essas possibilidades tá não descarta essas possibilidades mas aqui ele tem nesse fundo a hora que ele chega nesse alvinho ele tem uma zona de proteção a gente tem que romper esse ponto para ele passar, senão ele pode voltar aqui buscar liquidez inclusive fazer um pullback, tá? Tem essa região daí para ele trabalhar, tá? Vamos ficar atento a isso aí e a gente vai junto com, com vocês AD, seguindo passo a passo da operaçãozinha mostrando para vocês algumas coisas para vocês aprenderem e aí nas próximas situações você levar em consideração quando você acertar quando você errar você saber tomar as melhores decisões para quê para fazer dinheiro tá aqui na continha que ó 901 reais na continha no índice tá e vamos dar uma olhada no dólar no dólar aqui o que, que a gente tem o mercado acumulou e rompeu a alta tá a gente tava com essa expectativa aqui rompeu ó que legal rompeu não rompeu o fundo rompeu o topinho aqui Espera ele testar, voltou. Passou do ponto aqui, ó. Fomos com ele. Tridaço, tá, pessoal? Parcial aqui. Ou fez o gatilho, passou por fundo, você podia romper, é, podia estopar. Só que você ia perder metade do ganho, né? Do rompimento. Então, nessa esticadinha aqui, a hora que ele voltou, você podia fazer um parcialzinho. Voltou, travou a operação, morreu. Tá? Com risco de perder toda uma continuidade alta se viesse. Só que a ideia nossa é sempre a proteção. Aqui é o seguinte. Esse mercado aqui ele está consolidado, tá, está consolidado e eu tenho a, a possibilidade do que, do preço trabalhar aqui, ó, preço de trabalhar aqui um pouco, tá? trabalhar aqui um pouco eu continuar buscando uma alta aqui, tá? tem essa possibilidade, tá, tem a possibilidade de ele trabalhar aqui um pouco aqui, ó, nessa região aqui, mais um pouco aqui, tá lateralizar aqui, cair forte aqui, ficar consolidado aqui, tá? tem essa possibilidade. Se ele vindo uma vez Tá? Se ele vindo uma vez aqui abaixo, ou ele trabalha mais uma vez aqui, rompe esses fundos aqui, volta a trabalhar aqui tá? e volta a cair, tá? ele pode fazer isso aqui, ou segurar aqui nessa região e voltar no meio. Mercado consolidado, não tem lado. tá é, Para o cara que quer achar que eu vou achar lado de mercado, esquece. Eu tenho a minha, a minha ideia. Tá? Eu tenho a minha ideia de acordo com o que o mercado tá fazendo. Eu sei tudo que eu vou fazer amanhã. Só que para quem quer aprender, tem que aprender as possibilidades. Por quê? Porque o mercado é aleatório. E o dia que você quiser ter certeza do mercado, você pode ter certeza que vai ter certeza que nunca vai ter um resultado igual eu tenho todos os dias. Tá? Você nunca vai ter um resultado top se você ficar com achismos. Achar que o mercado vai subir, achar que o mercado vai descer, meu amigo, esquece. Tá? Quando você ficar bom, quando você ficar com o seu operacional bem definido, todas as estratégias bem definidas vai pegar tudo que você merece no mercado. Enquanto você estiver achando que você tal cara é bom, tal cara é ruim, você vai estar tá olhando, você vai estar tá assistindo, assistindo eu ganhar dinheiro, o outro ganhar dinheiro, você vai estar tá assistindo. Então começa a mudar, muda a, a mentalidade, muda o estudo, estuda, aproveita as oportunidades que estão na sua frente agora, tá? Revisa esses vídeos, assiste esses vídeos, tá? Dá um tempinho para você aprender. Depois que você aprende, o resultado vem. Antes, não tem jeito. Tá? Enquanto não aprende, a gente patina demais, tá, pessoal? Então, aqui é o seguinte também, tá? Se você quiser ver da forma mais simples possível, a gente pode ter um rompimento aqui, volta, vai com o preço, tá? Rompeu, voltou, trabalhou, reverteu, certo? Da forma simples aqui, forma de rompimento, de, de reversão, forma de ondas, bem simples aqui para vocês acompanharem aqui, tá bom? É isso aí, pessoal. Amanhã tamo junto, né? Dependendo onde ele abrir aqui, a gente vai fazer nossas operações. Tomar que seja com muito sucesso para mim, para vocês. E pode ter stops, pode ter ganhos. A gente só tem que cuidar da nossa conta individualmente para que todos tenham sucesso. Excelente. É, final de semana para vocês, tá? Último dia da semana, tá? E tomar cuidado aí com um, qualquer coisa que você bota na sua cabeça, porque pra tirar demora. Tá? A gente aqui, você vai ver que eu não vou te impor nada. Não vou te falar o que é certo, o que é errado, e nada. Eu, eu vou te dar assim. O caminho é esse. Você quer facilitar a tua vida? O caminho é só esse aqui. Se você quiser, começa a comprar um monte de curso, botar um monte de coisa na sua cabeça que você não sai do lugar. Infelizmente. Eu já fiz isso. Eu falo para vocês que eu já fiz isso. Eu entendo tudo. Você vê o indicador? Não tem um indicador. Eu estudei todos os indicadores. Se vocês, se vocês estão achando que é o, o O aí, vocês aprendem aí uma média cruzando ali, outra ali, misturado com o indicador tal. Você acha que isso é a coisa mais maravilhosa do mundo. Eu estudei a fundo a matemática de tudo isso aí, cara. Não acho nenhum nada disso é importante. Nada disso aí vai, vai melhorar meu resultado. Infelizmente. Tá? Nada disso vai ajudar eu a tomar decisão, não vai ajudar. Eu ganhar dinheiro não vai ajudar nada. Meu foco é ganhar dinheiro. Se o foco de vocês for ganhar dinheiro, entra aí www.chetradesoficial.com.br. Aproveita o treinamento, aproveita, entra aí, EAD se quiser, tá? Acompanha com a gente e muda desde o início. Limpa a cabeça e muda desde o início. Segue uma linha, que essa linha vai devagarzinho fazer você rapidinho crescer dentro de você. Você vai crescer de dentro para fora. E a hora que você se der se der por conta, você já aprendeu a ganhar dinheiro, tá bom? É difícil no começo. Se você for resiliente, você vai chegar lá. Sucesso para vocês. Bom final de semana, bom descanso, bons estudos. Tamo junto e vamos para cima, pessoal. Para cima e para frente sempre. Valeu.